Calma, vai trazer. Mas a barriga. Rapaz, não fecha o tempo aí. Olha, sai tudo. É o clássico aí, ó. Leandro das ímpar. Dedé das pares. Aí, ó. Discípulo do Zóia. É, Dedé, vamos. E agora, filho? O que o bruxo faria? O que o bruxo faria? Direta? Dedé foi pagando direta duas bolas. Passar de baixo. Passar de baixo. Ah, tem muita bola na mesa aí, rapaz. Ele deu de duas diretas, tá linda. Dedê deu direto na bola do Adriano, pagando duas bolas. Vamos ver se vai soltar a mataria agora pra começar a limpar a mesa. Olha a água pra o Uber aí, ó. Só a água, porque não vai. Tá bom. Vai, Dedé vai pra cima. Quase cuspiu a bola, hein? Só não pode dar branca, hein? Só não pode dar branca. Pregou. Passou 10. Dedé estudando o jogo. Vê a bruxaria que ele vai fazer ali agora. É. Vai, vem, porque eu tô aqui nesse caso de você. Por isso que eu não tô no sol. Dedé foi defendendo lá atrás do 10 e do 8. O sapo tá de fora ali, ó. Sempre tem um sapo, sempre tem um sapo. A ideia foi tentando tirar ali o 11. Vai forte. Sobrou a fina pra todo mundo. Pode trancar a parada. É. Agora é o Ítalo Saltense. Rapaz, não.
Hoje eu vou estar só de youtuber, tá filmando. Guardinho, dá pra 7 bolas. Bebe água, meu Deus. Vamos ver o que o Ítalo vai escolher aí. O jogo das pares. Para estar. É, o Ítalo foi nas pares. Deu direto ali na bola, o Ítalo. Pagando 5 e 3. Pensando no 9 ali, ó. Falou bem o Adriano. Oito, louco. Acabou pagando 7, ainda pagou uma bola boa. Deu sorte ainda. O errado deu certo do Ítalo. Mas o errado deu certo ainda, viu? Foi no corte, acabou sobrando 13. Adriano acabou passando a bola. Excesso de confiança. Eu poderia jogar o 6 em cima ali, na boca, mas matou o 2. Lindo tiro do Ítalo. E agora, Ítalo, vai pra dentro, vai só rolando. Fez uma jogada de Zé e uma de Mané. E o Adriano faltou um pouco de feijão também. E agora aí, Ítalo? Rapaz, é brinjão, né? E o Adriano vai rolar o 15 pra boca. Ou vai no 11? Foi no 11. O jogo do Ítalo é o 6 aqui em cima. Agora tem que rolar esse 13. Não, foi lá matando o 11. Passando a bola. E tu vai pra dentro desse 10. O Ítalo partiu pro seu caguete. E agora aí, tu vai soltar a mataria? Na bola, Ítalo. Adriano tá pesada com aquele 11. Olha só. Olha só quando tá na sorte. E agora aí, Ítalo? O Adriano agora vai conseguir matar esse 11. Vai ter que trabalhar agora, aceitou assim, a bola ali. Ver o que o Ítalo vai fazer. Vai matar o 15 abrindo 9. Foi mexendo ali. Vai defendendo, vai no corte. O Adriano vai fazer agora.
Corta o corte no meio. Provavelmente ele vai dar um. Um prego foi na defesa. Vamos gravar isso aqui, tá? Vamos gravar isso aqui, tá? Vamos gravar isso aqui, tá?